E nós estamos aqui no Era Buffet, do melhor do tal Claudinho, que no último programa contou pra gente como que é debutar, como que é essa festa. Teve uma evolução, Claudinho, e hoje como é que é a organização dessa festa de 15 anos? É, houve sim, houve evolução nesse sentido da festa de debutante e da festa de casamento, mas o tema hoje é debutante. Hoje procuram-se uma cerimonialista. A cerimonialista cuida de toda a organização, procura para você o salão, o buffet, o DJ, a banda e até o tema que você quer desenvolver na festa da sua filha. Mas você também pode ser a sua cerimonialista. Você pode produzir a sua festa buscando, primeiramente, aqui vai uma dica, né? O salão de festa. Nossa região, os salões estão todos lotados. As debutantes preferem o salão que tem uma escada para ela descer na hora da cerimônia. Então, achar um salão com escada para descer não é fácil. Nós temos poucos em São José dos Campos, mas fica aí a dica. Então, buscar um salão com uma antecipação maior. Depois, buscar o buffet, o DJ e escolher o tema para a festa. Feito isso, é convidar os amigos, ver quantas pessoas bom, você vai querer na sua festa e desenvolver essa ideia. Nunca deixar, então, para a última hora para fazer a festa. Tem que organizar bem antes, já reservar bem antes. De jeito nenhum. E principalmente se ela se der agora no final do ano. Quando a festa, o aniversário, o acontecimento vai ser no início do ano, até o meio do ano, a facilidade é maior para os bufês, até para os salões. Mas do meio ano para frente, a dificuldade é muito grande. E a escolha do tema. Hoje nós temos festas de debutantes, todas elas com DJ, não existe mais chance de ser outro, sempre é um DJ, com temas de após a cerimônia, acontece tudo direitinho, até a cerimônia da descida da escada, ou seja, dos parabéns. Depois disso, elas têm acontecido a balada. Todas elas viram baladas, as meninas dançam e se divertem muito, toda a família, todos os amigos. Quero organizar, então, uma grande festa de debutante? É só procurar o Era Buffet. É, nós temos aqui um vasto conhecimento, com mais de 2 mil festas realizadas e toda a estrutura, inclusive o salão com a escada.